Fala galera, sejam muito bem-vindos ao meu canal Tech Procel. Aqui galera, eu vou ensinar vocês como formatar pelo hard reset pelos botões do seu celular da Samsung, né? Samsung Galaxy A01 Core, beleza? Vocês podem ver Samsung Galaxy A01 Core, como formatar pelo hard reset, ok? Como formatar, restaurar, limpar memória cheia, travamentos, vírus, falhas, bugs e muito mais, galera. Exatamente. Esse canal aqui, sem enrolação, esse canal aqui é dedicado a ajudar vocês. Então, bora pro vídeo. E lá vamos nós. Antes de formatar, salve todas as suas coisas. Fotos, vídeos, logs de banco, Facebook, vai apagar tudo, galera. Tenha noção. As pessoas formatam o celular, mas esquece que apaga tudo. É verdade. Vai zerar mesmo tudo. Salve todas as suas coisas primeiro. No cartão de memória, contatos, backup de WhatsApp. Galera, quando formatar pelos botões, pelo hard reset, que vou ensinar aqui vocês agora, ele vai estar bloqueado pedindo senha, ok? Vale, ele, quando formatar pelos botões, ele vai estar bloqueado pedindo senha ou a conta Google. Ok? Você entendeu, velho? Você tem que saber a senha e a conta Google, conta Gmail. Se não, galera, se você for formatar, não consegui. Formatei, tá bloqueado. Bom, já está explicado, né? Perfeito. Galera, verificar se a bateria está acima dos 30% de carga, beleza? O recomendável é 50%, beleza? Tira o chip, né? Tira o chip, cartão de memória. Desliga o celular, espere 8 segundos ou 9 segundos, né? Quando desligar o celular. Com ele desligado, vocês vão pressionar o botão de desligar e ligar, né? O botão Power, junto com o botão de volume mais. Esse botão aqui de cima, ó, beleza? Mais e Power. Aqui, ó, os dois ao mesmo tempo. Com ele desligado, galera. Ó, pressione os botões, segurem. Apagou, solta os botões. Ó, se ele apagar, solta os botões, ó. Apagou, solte os botões e pronto. Já estamos na tela do Recovery Mode. Que demais! Aqui, galera, com o botão de volume menos ou mais, tanto faz, né? Botão de volume menos, vocês vão selecionar até esta opção aqui, ó. Wipe Data Factory Reset. Beleza? Com o botão de volume menos, vocês vão selecionar até ele. Aqui embaixo dá até advertência, ó. Seu telefone será resetado. Você vai precisar entrar com conta Google associado a este telefone, né? Confirme com o botão Power, beleza? Embaixo, ó, Factory Data Reset, botão de volume menos, e confirme com o botão Power. Aqui galera, já era. Aqui ele vai começar a formatar. Ok, ó, tem inglês, ó, tá formatando e tal, certinho. Não sei, pode demorar um pouquinho, né, para formatar. É só aguardar até chegar aqui nessa tela aqui, ó. Chegou aqui, simplesmente vai confirmar com o botão Power nesta opção aqui mesmo, ó. Reboot System Now. Beleza? A primeira opção de cima. E pronto. E só aguardar, galera. Finalmente, né, formatado com sucesso. Galera, se no seu caso ele demorar muito para iniciar, demorar 8 minutos, 10 minutos, o que vocês vão fazer, né? Travar, né? Travou, não quer mais iniciar depois de formatar. Vocês vão pressionar o botão Power junto com o botão de volume menos, os dois ao mesmo tempo. Vocês vão clicar nos dois botões e segurar até ele apagar. Apagou a tela, solta os botões, que ele vai reiniciar o sistema. Aqui nós chamamos de forçar desligamento, forçar a reiniciação, ok? Pronto, galera, isso aí. Eu vou aguardar aqui pra vocês verem como é que vai ficar, beleza? 2 horas depois. Aí galera, ó, tá começando a iniciar. Foi até rápido aqui, porque eu, como falei, né, forcei a reiniciação aqui. Ele tá dando mais rápido, né? Ó, iniciando o Android. E pronto, galera, ele vai ficar assim, desse jeito, ó. Vai ficar branco assim e tal. Aí vocês prossigam e botem seus dados. Galera, fique com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus nos permitir.